Televidente bom menina, outra edição de Time Out. Agora em Time Out, nós somos para pintar de carreira não que eu lugar na América. Nós somos para de carreira não que eu de Team Aruba, que ainda vai ter dois weekends seguidos para defender o bonito nome de Aruba. Nós invitamos para hoje o motor atrás de Team Aruba, o senhor Van Eyman, com quem nós vamos conversar sobre duas carreiras não que estão vindo nos adelante. Nós temos Time Out, contigo assim aqui, nós estamos conversando com o senhor Van Eyman. Televidente, danke porque estou com nós, estou com o senhor Van Eyman de Team Aruba. Van, bom vini. Você tem 3 para 4 semanas tá on the road. On the road, basta largo. Está muito intensivo por motivo que nós estamos saindo amanhã. Amanhã nós estamos em South Carolina, nós estamos para o nosso shop. E aí nós estamos preparando o auto completamente. Verde para a pista. Claro para a pista. Deveria suponer dentro dele e nós começamos a correr em direção Florida. Florida, correto. Correr na Bradenton e para a minha carreira. E algo que nós não gosta, não nós saia, não está assim a preparar a auto. Depois de carreira de Bradenton, tem pedido para a carreira de West Palm Beach, passou nós um pouco para South Carolina, back de um semana. Ok, e, ok. Então é lógico também. Back to back, está. Trova tu é nem mesmo. Pero já isso. Tu é nem mesmo. Tá tudo time não tem mesmo problema aqui. Mesmo problema. O único que está com tem shop, bolsa, cubo tá assim. O meu outro bolo passou vou ter roupa mais machine. Cubo não pode ir para tour, arir para caminho da cubo. Apesar de ser nós tem roupa, com nós tem arir para caminho com nós. Avo, que coisa de ajuste não colou você mesmo assim na West Palm Beach. Pro me custa lesa é wear. O aqui wear botim para deal com ele. Anto sete auto segundo wear. Depende naturalmente de temperatura e nível com alto botar foil nível de lama, cuta ordem afetar dor de umidade e temperatura. Então, pode arrivar sea level mês, mas se umidade e temperatura está alto, pode 2000 pés arriba sea level. Essa é a diferença? Sim, esta baixa, esta baixa horsepower de auto enorme. Sim? E eu rebo tenho tune motor para circunstâncias. Gain back e acho algo de perder. Pero tu rene tenho assim as minhas coisas. Um está melhor que o outro. Me está confiado e visa que não tem um melhor time. Não tem um trabalho? Não. Quem te brain pesa aqui? Esse é o tapete com o Trevor. Arriba parte de computador. Okay. Certo? Auto, a base de... o computador, claro, não te ajudava a recarregar. A tol. Esta diz download e carreta. Anterior e botei. Ah, você vai analisar agora? Senhor, botei em que tem computer, ando bota analisar turcos. Nós temos como 9 sensores de auto, ando bota a Kiko a Kiko. Anterior a base de 6, lo que nós te chama, nós está lese e motor. Nós está lese motor e visa, ei, nós fazemos isso aqui fault. Nós precisamos pôr mais chat, ou nós precisamos pôr mais RPM, saque isso aí. Que mesmo tem como 9 para 10 coisas que você raia, fora do computador que está informado, onde vai ser um fault. Televidente, agora nós temos um time out, conta que assim que nós vamos conversar mais com o senhor Van Eyman. Televidente, danke por estar junto com nós. Nós estamos junto com o senhor Van Eyman de Team Aruba. Sei que mesmo com... Nossa... É trailer, está claro? Sim, é trailer, está claro. Naturalmente, nós temos que chegar. E Aruba, e você? Sim, nós estamos em Miami, começando em Miami. Okay. John de Cuba está bem com nós. E bandeira está, ou... Está branded, full. Full branded? Full. E nós estamos contentes que sei. Claro. E orgulhoso. Nós sempre estamos avisando que Aruba suende, não? Está é pilar de turismo. Turismo é pilar de economia. Economia de Aruba. Mas não me estou duvidando, não era eu falo que não, que está no estúdio, a me conecta junto que não, eu falo Huffers, que está lá na Sincro, sabe que não está é ele, não, que está aí para Aruba de lá. Não está mencionando o nome de Aruba, tu caminha com a Bahia. Nós temos um par de, né? Seguro. Segundo, nós temos... Queria-me assim dar conta quanto nós temos que estar sendo de trabalho que não foi para nós. Incrível. Segundo-me, é também um 20 para 30 de muitos aqui. Que estou bem em diferentes ramos. Ainda me conta a cultura.
sei sempre me da visa, pensei sempre na me da visa que o pilar de turismo está nos rendendo. Turismo é pilar de nossa economia, nós não temos que olvidar isso aí. Está toca sim, a Aruba tem bom ministro de turismo, mas nos rendendo está assim, um hobby bom trabalho. Definitivamente. Se não cresce a vida, se não me lembra que está agora aqui. Se si algo malo na caminha, eu la caio para o dia, cara. E tudo costa mostrar o contrário. Vamos ver agora o Bradenton. Não, sim, Bradenton. Bradenton é para a minha carreira. Para a minha carreira, você corre. Kiko, você rir, que vai, não vai me dar para a minha carreira. Para a minha carreira, em St. Louis. Sei que está em New Orleans. Sim. New Orleans, nós estamos em um Fault 5, não sabe. E flow over tank, que nós temos um flow over tank, durante o burnout, há muitos zetas e dois droplets a cair na pista e Trevor passa desse mês um zeta. Então, você põe spin que ela cut off. Ela quer que ela. Ok, ok. Vale, sim, ela é assim, bom. Se o auto vai de banda, você. Agora, você vai de banda, você conta que você tem a carreira perdida. Se você vai, você caprichando por curva de escape. De como ela vai, ela overflow? Passou. Esse é o problema. E agora, o que nós fazemos? Nós colhemos tanque, nós vivemos num shopping na traja de fichão de NG, que nunca é para passar. Não vai over mais. Mas esse é um evento que nós fazemos para nós alto. Portar o trem está outro tinha e acaba, ou não. Ok. Mas está onde conta que o porto passa. Casi, você pode casi na altura de NG? Não, ela vai com tanque mesmo agora. Ela vive tanque no shopping, eu modifiquei ele e. Sim, aqui nós estamos back para nós montar, mas ainda é suposto estar na Union. Para nos preparar o auto e carrega com você corre, com você gana. Como você é o auto? Que é o reading de auto? Se nós não há problema, nós logo ganhamos carrega seguro. Carrega de auto. Você vai em quarto final? Sim. Semifinals não se perde. Carrega de auto para nós perder e para nós perder. E não auto para outro ganho. Você perdeu para o motivo de falha de motor? Não, bom, é tão falho que a sociedade e nós consideramos um falho de nós. Agora que é tão falho, você sabe que vou pôr a reparar, vou pôr a cair a reparar, vou com o cru, somewhere, a gerar algo. Você está preparado para a viagem e para... Isso aí não passa nunca mais. Okay. A partir de não, a sociedade nunca mais. Bom para ter de ser também. O que você está esperando de dois weekend aqui? E a maneira que você está e tu ainda está que na América foi Northeast, I mean, Boston, New England, New Jersey, tudo e banda não tinha voltado malo. Roupa malo. Tem em Georgia, não sai a snow. Snow cai em Georgia. Bela suerte, não vai estar mais para o sul, vai estar em Florida. Mas não olvida que Florida é o state mais largo mês. Sim. E Bradenton está até na alto, que é mesmo está cerca de Georgia. De nós analisamos e ver constantemente. Passar com nós para se preparar nos meses e não diz culpa ver. Obviamente, mas conta a gente com quem anda querendo. Que você cambia o setup de motor, agora que vai indo para a pista, o clima cambia de repente, porque você pode mencionar assim, full adjust mesmo agora. Claro, admito que eu tenho botado até, está agora um momento com um frio abaixo. De nuvia abaixo, cambia a temperatura, cambia tudo. Tu costa. Que é onde o spot não se cambia o tuning de auto. Tour auto? Assim ele cambia? Não tour, mas nós assim aí não se gana. Decido na Cordova. Cordova, sim. E vou te acordar depois que a carreira acaba, rachel, com duas leis, com tom. Mas parte de... Mal ver, um storm, mesmo vinha de balança. Como barranca, vinha de aí, vinha bom, Deus. Porque tu tinha gente toda gosta, da blohari, ora e balança. Tu vende a área, a mim te wonder que o auto torna a rascar, banha, em que é o den trailer. Avô, também tem... Tima Ruba te conheci para o display. Os display também está maneira sempre. Okay. Você espera que de parte de Aruba Tourism não manda suficiente mercancia para nós, para sobre nos pet area tá popular. Nós já temos um costume também, arriba já bem à noite, nós está assim, o que nós chama Aruba Juice, que está consiste de Aruba Arriba. Aruba e tu ainda está vindo nos pet, nós está vindo mais popular. E você tem um ambiente único. E Aruba só está assim, ambiente aí, assim, né? E
deforme e bota parte hópicos, posso tu ainda te vim com na família, é um hangout, um hobby agradável e popular. Isso não é a palavra correta. Drag race é um deporte de família. É, hobby. Fora a walking, não? Que não tinha facilidade de bom trailer, bom motorhome. Antes, não tá, você sabe, a tata tá bem posta, bem casa, bom gris, mal bois, portar hasta betra, o que custa em outra cena mais. O que tá disciplina, a disciplina tá enorme. Televidente, amanhã, seja amanhã já sabra, o time Aruba tá competindo aí na Bradenton. Espero que já que não, tu costa. Já sabra aqui, é outro já sabra. Tu costa bem bom com não, correto, é outro já sabra. Botei na sua. Já sabe, na 8 dias, amanhã na 8 dias, nós também estamos correndo na Bradenton, esperando que o teu corpo vai. Não há esse ajuste de auto, 2015 por Viraianha, grande de Timaruba, irmão. Claro, está bem. Thank you. O que você está fazendo, sigue bom trabalho, mas sobre que nossa experiência é tremenda propaganda que você está fazendo. Claro, eu tenho visto cerca com o teu teamwork, não? Sim, sim. A mim porta puxa e é assim, prevalent. Pero o teamwork está tremendo. Nós temos o winning team. Vosotras. Seguro, seguro. Thank you.